gente está aqui, conseguimos realizar essa ação maravilhosa aqui na Lagoinha. É, andamos muito, a gente foi até um ponto onde o carro parava, depois andamos a pé por mais uns 12 minutos, mais ou menos, passando por caminhos difíceis, né? Mas conseguimos chegar aqui na favela da Lagoinha. Mais uma ação aí brilhante do Voz da Comunidade. E acho que tem que ser assim sempre. Todos unidos por um Natal melhor.